Eu tenho um amigo que é sargento do Exército Brasileiro, né? Atualmente ele está servindo em um pelotão especial de fronteira aqui na selva. Ele vai ficar lá por cerca de um ano da vida dele em um local isolado, né? Um PF é um local bem isolado, com pouquíssimo contato com a família dele, levando uma vida bem simples, afinal, um PF não é nenhum hotel 5 estrelas, juntamente, lógico, com outros militares que também servem lá, cabos, soldados, oficiais. E eu conheço vários militares que realizaram sacrifícios similares a esse em prol da nação e sacrifícios, inclusive, muito maiores do que esse. Militares das Forças Armadas já perderam a vida em diversas situações durante o seu serviço, seja em operações no país, em treinamentos ou também em missões no exterior, como a missão do Haiti, por exemplo, que o Brasil participou aí juntamente com a ONU. E eu fico muito, muito triste mesmo ao ver o sacrifício dessas pessoas ser praticamente jogado pelo ralo, jogado no lixo, ser completamente desvalorizado por conta de questões políticas. Esse amigo meu, inclusive, né, a gente estava conversando pelo WhatsApp e ele falou que ele está com vergonha de falar para as pessoas que ele é militar do Exército. De uma hora para outra, é como se todo o trabalho que as Forças Armadas já desempenharam e desempenham pela nossa nação jamais tivesse acontecido, jamais tivesse existido. É como se as Forças Armadas fossem algo completamente inútil, desprezível, que não tem nenhuma importância para o nosso país, para o Brasil. E muito desse sentimento de desprezo que a população brasileira direciona para as Forças Armadas está personificado na figura dos nossos generais. E eu já vou adiantando para você o seguinte, cara: vai ter muita gente mesmo, que não vai gostar, muito menos concordar com o que eu vou falar aqui nesse vídeo. Porém, tá tudo bem, né? Nós ainda vivemos numa democracia, né? Pelo menos eu acho que a gente ainda vive numa democracia, e você tem todo o direito de discordar de mim, de ter outra opinião, de ter uma opinião diversa. Agora, eu te peço uma coisa: vamos manter aqui o papo num alto nível, pode ser? Se você quiser deixar a sua opinião aqui abaixo, se você quiser responder os comentários de outras pessoas, fique completamente à vontade, porém, com respeito, de forma construtiva. Afinal, ninguém aqui é melhor do que ninguém. Ninguém aqui é dono da verdade e muito menos tem o direito de desrespeitar outras pessoas. Tudo bem, então já arregaça o dedo no like aqui, se inscreve no canal e vamos para cima para mais um vídeo bizurado aqui no canal. Olha só, outra coisa que eu quero deixar muito claro aqui para você é que tudo o que eu falar aqui nesse vídeo é a minha opinião. Eu não sou o dono da verdade, porém, logicamente, né, assim como você, eu não sou cego, não sou surdo e não sou mudo. E eu também estou acompanhando tudo o que vem acontecendo no cenário político do nosso país. Eu sei que a gente está passando por momentos de muita turbulência, um momento muito importante na história da nossa nação. E toda hora eu recebo mensagens de jovens me pedindo para que eu dê a minha opinião sobre algumas dessas coisas que vem acontecendo aqui no nosso país. E uma dessas perguntas, inclusive, me chamou muita atenção. Aliás, não foi bem uma pergunta, né? Foi uma afirmação. O cara perguntou assim lá no meu Instagram, né: "Tenente, por que os generais de hoje são tão fracos e não salvam o nosso país como os generais de 64? E aí, cara, depois de pensar muito sobre isso, eu decidi deixar aqui uma resposta para essa pergunta. Os nossos generais, eles são mesmo fracos? Eles deveriam ter feito alguma coisa no ano passado, né, após as eleições, para salvar o nosso país, né, como tantas pessoas clamam até hoje? E para esclarecer melhor o meu ponto de vista, a minha opinião sobre essa situação, eu quero te perguntar o seguinte. Não precisa responder nos comentários não, tá? Eu peço que você pense um pouco sobre isso que eu vou te perguntar agora. O que você acha que os generais deveriam ter feito, ou que eles deveriam fazer agora, nesse exato momento, para salvar o país? Você acha que o correto seria cercar o Brasília, né, com vários blindados, né, vários tanques de guerra, prender todos os corruptos, tirar o presidente atual do poder, prender os ministros do STF, fazer uma limpa geral no país, à força? É isso que você acha que deveria acontecer? Eu pergunto isso porque muita gente acha que isso deveria acontecer, tá? Muita gente até hoje prega que isso deveria acontecer. Agora, vamos supor que isso realmente fosse feito. Vamos supor que as Forças Armadas, né, por ordem dos seus generais, fizessem uma limpa lá em Brasília, né? Fizessem um governo militar provisório e marcassem uma data, sei lá, para daqui a um ano, para o país realizar novas eleições gerais. Vamos lá, vamos analisar essa possibilidade. Metade do povo brasileiro, nesse caso, né, iria sair às ruas feliz, né, aplaudindo os generais e as Forças Armadas pela sua coragem. Agora, e a outra metade do país? A outra metade ficaria indignada, né, porque ela elegeu um governo e esse governo foi deposto à força.
essa outra metade do país, cara, não iria ficar nada contente com essa situação, concorda comigo? E eu não vou entrar aqui no mérito de analisar se as eleições foram roubadas, se houve ou não fraude, se o processo eleitoral foi justo ou não, se as urnas eletrônicas são seguras ou não. O fato é que o mesmo sistema eleitoral que elegeu todos os deputados e senadores que estão aí em Brasília na última eleição, inclusive sendo que a maioria deles são representantes de centro e de direita, esse mesmo sistema elegeu um presidente de esquerda. Agora, vamos voltar aqui à análise, né, do que poderia acontecer nesse cenário hipotético que nós criamos aqui, né, nesse golpe militar. O que é que você acha que poderia acontecer? Você acha que a outra metade que votou no candidato que foi deposto, ela iria ficar calada? Ela iria ficar tranquila? Ia ficar em casa, tranquilona? Mais da metade do Brasil, nesse caso, né, se sentiria roubada, porque o seu candidato foi eleito e ele foi vítima de um golpe militar. Você consegue entender, cara, a gravidade dessa situação, as consequências disso? O país poderia ser jogado imediatamente em uma guerra civil, ou seja, as pessoas dentro do próprio país poderiam começar a combater, a se matar. Veja bem, eu não tô aqui, cara, defendendo general nenhum, não, tá? Eu não preciso fazer isso, eu não sou mais um militar da ativa. Eu posso falar o que eu quiser aqui, né, sem precisar babar ovo de ninguém, mas você tem que entender o seguinte, cara, que toda ação, ela tem uma reação, mesmo que essa ação seja bem intencionada. Será que o Brasil estaria pronto para suportar as reações de um golpe militar? De um outro golpe militar? E mais, pensa comigo, a gente está analisando aqui uma situação hipotética, tá? Como é que a comunidade internacional, os demais países, iriam se comportar nessa situação? O que é que isso poderia representar para a imagem do nosso país? Será que alguém iria se sentir seguro, né? Ou alguém lá fora iria se sentir seguro de colocar o dinheiro dele em uma democracia que não respeita o resultado das suas eleições? Sejam essas eleições, tá, justas ou não, honestas ou não, a gente não está aqui para discutir isso. Mas será que isso iria fazer bem para a imagem do nosso país? E por que eu tô te falando isso, cara? É para que você entenda que o que as pessoas estavam pedindo para as Forças Armadas, aliás, muitas pedem até hoje, né, uma intervenção militar, não é algo assim tão simples e sem consequências. Existiriam muitas consequências, sim, a maioria delas extremamente negativas. Aí muitas pessoas podem falar: ah, mas seria melhor um regime militar do que ser governado por um cara que já foi condenado, por um partido que já roubou o país, agora os generais estão prestando continência para bandidos, que país é esse, que absurdo. Veja bem, eu compreendo a sua indignação, porém, bem-vindo a uma democracia. Eu não vou entrar no mérito aqui, né, se houve ou se não houve fraude nas eleições, até porque, até o presente momento, ninguém conseguiu provar por A mais B que houve fraude. Mas o fato é que esse foi o resultado das urnas, quer você tenha gostado ou não. Essa foi a vontade da maioria da população brasileira. E não vem me dizer aqui nos comentários, tá, que eu sou isentão, que eu tô dando uma resposta neutra, uma resposta política, com medo de me posicionar. Cara, antes do segundo turno da eleição do ano passado, eu coloquei a minha cara a tapa. Eu fui pra rua aqui em Roraima, eu entrevistei venezuelanos, né, postei nas minhas redes sociais pra mostrar pras pessoas os males de um país que se diz comunista. Eu fiz lives dando a minha opinião. Enfim, eu exerci de verdade o meu direito e dever de cidadão de expor a minha opinião. Então não vem me falar que eu sou isentão, não, tá? Eu fiz a minha parte. Mas vamos lá, vamos exercitar um pouco mais a nossa imaginação aqui nesse caso hipotético. Vamos imaginar que tenha ocorrido esse golpe militar que muita gente quer, né? Que todos os corruptos tenham sido varridos de Brasília e que tenham sido marcadas novas eleições. Vamos lá, me acompanha, pensa comigo. Nessas novas eleições, você acha que magicamente as pessoas do Brasil votariam conscientemente em candidatos de qualidade? Ninguém mais iria vender o seu voto por R$50 ou por uma cesta básica? Você acha que por um passe de mágica, a política brasileira ficaria limpa de uma hora para outra? Pelo amor de Deus, né? Quanto tempo você acha que iria demorar para que os corruptos assumissem novamente todas as esferas do poder? 10, 15, 20, 30 anos? Cara, acho que não ia demorar tudo isso, não, tá? E quando isso acontecesse, quando os corruptos estivessem de novo no poder, nós teríamos que ter um novo golpe militar para limpar o Brasil de novo e começar do zero? Como se o Brasil fosse um grande jogo de videogame, onde você morre e começa de novo, como se nada tivesse acontecido? É isso que a gente ia fazer? Vamos resetar o Brasil toda vez que os corruptos estiverem no poder. Entenda uma coisa, veja bem, nas Forças Armadas, assim como em qualquer lugar, existem bons e
péssimos profissionais. Existem generais, por exemplo, que são extremamente respeitados pela sua história, pela sua dedicação em prol do Brasil, em prol das Forças Armadas. Mas sim, também existem generais que são lixo, que todo mundo sabe que são politicões e que só subiram na hierarquia através de puxa-saquismo. Da mesma forma que existem médicos, professores, engenheiros, motoristas de aplicativo, designer, empresários bons e ruins, existem militares bons e ruins. Agora, jogar a responsabilidade por tudo que está acontecendo de ruim na política do nosso país em cima das Forças Armadas é, no mínimo, ser muito inocente. Alguns dizem, mas em 64 as Forças Armadas nos salvaram do comunismo, eles deveriam fazer o mesmo agora. Cara, veja bem, o mundo era completamente diferente lá na década de 60, 70, tá? O mundo, ele tava no que a gente chama de Guerra Fria. Os Estados Unidos estavam de um lado, né, e a Rússia estava do outro. E o cenário político nacional era completamente diferente. O mundo era completamente diferente. Nós não temos como dar um Ctrl-C, Ctrl-V na história e copiar soluções. Aliás, mesmo se fosse possível, né, copiar e colar. Se o regime militar lá da década de 60, 70 e 80, né, se ele foi tão eficiente, por que que hoje os comunistas estão de novo no poder, comandando o Brasil, né, em todas as suas esferas aí praticamente? Então, meus amigos, a resposta para a pergunta que eu me propus aqui para responder para você não é tão simples de ser respondida, tá? O que eu posso lhe afiançar é que a maioria dos generais das Forças Armadas, a imensa maioria, são homens de honra que servem diariamente ao seu país há mais de 30 anos de suas vidas e que já fizeram todos os tipos de sacrifícios que você pode imaginar que um servidor público possa fazer em prol da nação. Assim como eles, milhares de homens e mulheres, oficiais, sargentos, cabos, soldados, labutam diariamente nos diversos rincões do nosso país, cumprindo as mais variadas funções e missões que você possa imaginar. Esses bons militares e a história das Forças Armadas não pode ser manchada permanentemente por causa de uma banda podre de generais que não representam a força e a nobreza da tropa. Dito isso, eu espero que você entenda o seguinte, essa é agora a minha principal mensagem desse vídeo aqui. O Brasil que nós queremos, a democracia que nós tanto ansiamos e merecemos, não será construída através de um golpe militar. Ela será construída através da educação e do longo prazo. Assim como não existem fórmulas para a gente ficar rico, né, de uma hora para outra, por exemplo, não existem fórmulas mágicas para a gente fortalecer a nossa democracia. O problema do Brasil não é político, é cultural. Eu vou repetir isso. O problema do Brasil não é político, é cultural. E cultura você só muda através de educação e tempo. Quando todos nós decidimos nos dedicar aos estudos, né? Quando a gente decidir influenciar outras pessoas, assumir papéis de liderança na nossa nação, aos poucos, o país vai mudar. Aliás, a gente já está mudando, sim. Existem políticos, né, os quais nós podemos nos orgulhar. Existem homens e mulheres que estão lutando pela nossa democracia lá em Brasília. Assim como não é justo a gente julgar as Forças Armadas por conta dos últimos episódios ou da ação de alguns dos seus militares, também não é justo a gente generalizar o quadro político nacional. Ainda há esperança no nosso país. Invista em você. Eduque-se. Torne-se uma pessoa melhor. Desenvolva a sua liderança. Leia mais. Saia da sua zona de conforto. Procure entender as ideias daquelas pessoas que você concorda e principalmente daquelas pessoas que você não concorda. Saia dessa bolha aí de ficar só vendo coisa que você concorda. Apoie políticos que estão tentando realizar um bom trabalho. E quem sabe você mesmo um dia possa se tornar uma liderança no seu bairro, na sua cidade, na sua igreja. Esse, meu amigo, é o caminho árduo e demorado. Não existe atalho para o progresso. E o nosso país ainda vai passar por muitos, muitos altos e baixos. Meus amigos, eu só acredito na educação. Lembre-se, o problema do nosso país não é político, é cultural. Um grande abraço, muito obrigado pela tua atenção e fé na missão. Tchau, tchau.